Gente, bom dia a todos. Já dei bom dia hoje mais cedo, mas estamos passando aqui novamente e vamos conversar uma coisa. Aconteceu uma coisa muito chata comigo e espero que não aconteça com você, que é jovem advogado e também pode colocar isso na sua vida e adaptar a situação. Uma das coisas que eu aprendi nesses 6 anos indo para sete. Se você não tem especialidade na determinada área e que você não possa, em caso, fazer uma possível parceria, fazer, nunca faça esse tipo de parceria. Porque é decepcionante, é angustiante, é frustrante quando você não sabe daquela situação e você fecha uma parceria para não perder o cliente, né? E aí, de repente, quando você mais precisa daquele parceiro, ser parceiro, o cara. Porque as pessoas que têm parceria comigo sabem, quando eu entro com parceria, eu cuido do processo, eu lido com o processo do início até o final. Ou do momento que eu pego o processo, eu tenho a responsabilidade como se ele fosse meu cliente de, assim, eu atendi e fechei o cliente, não como parceiro. Cara, a gente vê cada coisa. Advogado deixando de ter ética profissional, de ser, sabe, não ter o devido cuidado. Cuidado, gente, com o tipo de parceria que vocês estão fazendo, com o tipo de pessoas que vocês estão lidando, que você não conheça. Então, não faça esse tipo de fechamento, tá? Fecha com quem tem ética, que é um profissional zeloso, cuidadoso, e se ele vai trabalhar de fato naquele processo. Só isso que eu tenho a te dizer, eu não posso entrar muito no detalhes, que eu tenho cada coisa que é horrível. Nem sei como esse tipo de profissional tem ficado no mercado que se trabalha dessa forma. Eu não vou colocar em mais informações, senão vou acabar expondo a pessoa. E não é o problema só expor ele, não. É o problema expor também o cliente. Mas só Deus. Então, cuidado com quem vocês têm feito parceria, gente. Trabalhe com alguém que trabalha, é zeloso. Dá uma olhadinha com outros parceiros, outros amigos que trabalham com esse determinado profissional. Para você ter noção se é esse tipo de parceria que você vai querer fazer. Assim, a dica de hoje é para você, jovem advogado, tá? Ou alguém que já deu. Nunca fez parceria e tá pensando em fazer. Beijos e um ótimo sábado.